nome dessa música é Moleque de Vila. Eu falei que era uma questão de tempo e tudo ia mudar, eu lutei. Mas me disseram que eu não caía chegado, evitei. Era da ladeira, meu, na sexta-feira. Então, vai, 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 vai,
Daqui a pouquinho, o Cristiano vai anunciar o vencedor já conhecido dessa luta. Que se preparem os próximos atletas. É, galera, o pau caia foi. Vamos anunciar o vencedor dessa batalha, desse combate. Mas a galera tem que fazer barulho. E o vencedor, por nocaute técnico, grande pau, Denis Brau! É tudo nosso! Receba, Cristiano, os atletas receberão medalhas e o vencedor receberá aqui um pote de suplemento alimentar, oferecimento da New Life Suplementos. Aí o Irã, que é o vice-presidente da Federação Mineira de MMA, confirmando a entrega do pote de suplemento da New Life e a medalha para Denis Brau. E agora, a medalha, olha! Muito Denis, bem! Denis presenteando ali o seu adversário com o pote da New Life Suplemento. Denis presenteou o adversário com o seu suplemento. Ele quer que o seu adversário fique forte para enfrentá-lo na próxima. Frank Mons, defina essa luta com três palavras. Determinação, mestre Leão Rodrigues, minha esposa Alice Bonner, te amo muito. Como foi pra você, Samuel? Diz aí. Muito bom, eu aprendi bastante. Vou me dedicar pra próxima, vir mais forte pra poder levar o título da próxima vez. Agradecer o Black, que me mostrou para o público e me presenteou. Faz barulho! Ela vive as histórias que os outros contem. Okay.